entreguei o coração. Ser protegida, e para mim não há maior proteção do que a proteção divina, que é Deus, que eu acredito muito nele, para além de acreditar, e mais do que acreditar, é sentir. E eu tenho a presença e sinto a presença dele todos os dias, em todos os meses da minha vida. Amém! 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 Aqui muitos crentes! Você é pastora? Amém! Amém! Continuando. Enfim, levei este nickname para a televisão, no Viva Tarde, e eu senti, e não só, as pessoas foram dizendo: Stella, tu sabes que a Brindada tem muito mais força do que Stella. E eu comecei a perceber isso quando eu ia para a rua, e as pessoas chamavam Blindada e não me chamavam Stella. E aí, durante esses anos todos, vou completar agora hoje com muita popularidade. Depois desta marca ter vida, corpo e alma, por que não trabalhar naquilo que eu me formei? Eu sou formada em gestão empresarial, quem fala isso é bem bonito, né? Sou formada em gestão empresarial e nunca trabalhei nesta área. Fui para a televisão, fiz comunicação social. Digo que sou formada em comunicação social porque são 8 anos de televisão. Então não tem formação maior do que a prática. Então eu sou formada, sim, também em televisão. E agora, a vida de eu querer abraçar outros desafios. Há quem chamou isso de aventura, eu chamo mesmo de desafio. Porque eu sou chata, eu sou teimosa. Eu gosto mesmo que me desafiem. Eu gosto que me subestimem. E eu depois me divirto com isso. E conversando com alguém, uma pessoa muito próxima a mim, muito querida, que eu amo muito, que está aqui, mas não vou mencionar porque ela não gosta de ser mencionada. Não mencionas! Sou eu! Douglas! Não, obviamente que não! Eu estou a viver só com a minha vida, com a minha alma. Não pensava nisso, ela trouxe-me assim uma luz, por que não? Olhem, esta marca, ouvi dizer que marcas criam-se durante 1 ano, 2 e muito tempo, que se pensa, que tem que se analisar e tudo mais. Isso foi feito, acho que em 2 ou 3 meses, que devia ser hoje, dia 8 de março. Tudo pelo nome da coração, tudo por mim, inclusive, tudo pelo momento e por aquilo que simboliza o mês de março. Aconteceram muitas coisas, não foi no dia 14, mas aqui estamos hoje, dia 8 de março, Dia Internacional das Mulheres. Estou a homenagear duas grandes mulheres da minha família aqui, dos meus amigos, dos meus, estão todos aqui. Pessoas que eu conheci durante a minha trajetória, da minha vida profissional, que se tornaram também grandes amigos, grandes amigas. Acho que aqui está, maioritariamente aqui são mulheres, mas enfim, também tenho grandes amigos. Meu amigo está aqui, engenheiro. Mas enfim, obrigada a todos, obrigada também aos parceiros, ao TEN. Dizer já que quem até disse, Stella, vai poder, foi a minha mãe, Stella, vai lá, conversa com eles, estamos assim à procura de lugares também, foi tudo em cima do tempo, porque a mercadoria chegou recentemente. Agradecer ao Pierre também, que está ali, que trouxe aqui essas maravilhas com o seu bar. Agradecer quem mais? Vou esquecer principalmente a todos aqueles que aderiram aos produtos, aos óculos. Sem vocês isso não seria possível. A minha grande equipa, a Beatriz, que está lá no Brasil, que apoiou-me muito, porque também sem ela eu não iria conseguir escolher esses 14 belíssimos modelos. Foi tudo por conta dela também. Obrigada mesmo a todos. Espero que vocês façam parte do próximo lançamento, porque aqui a meta é mesmo um lançamento por mês. Não estou a dizer que serão só de óculos, já vos disse. Daqui a pouco, pá, aconteceu. Então... De onde é que surgiu então essa ideia para entrar agora para o mundo do empreendedorismo? Ai, querer fazer uma coisa a mais, né, daquilo que eu já faço, que é o normal, que é televisão, e também é a minha área, porque eu sou formada em gestão empresarial e nunca trabalhei naquilo que eu realmente me formei, porque depois de me formar, como jovem, ainda fiquei assim 1 ano, depois também tive os meus filhos, e depois entrei para a ZAP,
que também não tem nada a ver com a minha área de formação. Entrei mesmo por necessidade, porque queria trabalhar, queria um emprego e entrei como assistente de conteúdo. E depois aí fui fazendo a minha carreira em televisão. Agora, foi criada uma marca dentro da televisão que é Blindada. Uma vez disseram-me, Stella, Blindada tem muito mais força do que Stella na rua. Isso é verdade, porque pararam de me chamar Stella, começaram a me chamar Blindada. E depois desses, vou fazer agora 8 anos de televisão, prontos, achamos, eu e outras pessoas mais, por que não entrar para o mundo do empreendedorismo? Não, eu não vou fazer a pergunta porque a Eva Maria, obviamente eu tive a ler algumas informações que foram duas senhoras muito importantes, tanto a parte materna e paterna, importante na tua vida, tanto pessoal como profissional, onde tu vês elas como uma fonte de inspiração. E quais palavras tu tens a dizer às mães, né? Por serem o nosso pilar, as nossas avós também por serem o nosso pilar, e tu ainda tens contigo o teu papai e a tua mamã, como fruto daquilo, né? Ainda mais, então, qual é a palavra que tu tens a dizer? Aos pais e os avós fazem parte da família. Em nome das pessoas mais felizes. Para mim, os avós são autênticas bibliotecas vivas. Porque eu tenho o meu avô como uma biblioteca. Eu converso. Quando, não são tantas vezes que eu visito o meu avô, mas sempre que eu visito, eu fico lá na cama deitadinha com ele. Ele fala que é uma loucura, conta-me coisas. Eu pergunto sempre sobre como era a minha avó. Porque eu não conhecia a minha avó. Morreu muito nova, morreu com 30 e poucos. Muito, o meu pai era criancinha ainda. Eu conheço a minha avó por fotografias e por tudo aquilo que eu ouço do meu avô e do meu pai. E isso sempre me tocou muito, eu sempre quis saber como é que ela era, como é que ela era, como é que ela tratava os filhos, como é que ela... E o que é que ela falava, avó? Você era muito ciumenta? Ela era muito ciumenta. E em dezembro estávamos a conversar sobre isso, porque eu queria saber se isso também saiu a ela. Era muito ciumenta. Tua avó era terrível, não sei o quê, blá, blá, blá. Mas era uma boa senhora, tratava todos por igual, com muito carinho. A minha avó materna, eu não conheci, mas ela conheceu-me. Quando ela faleceu, eu tinha 6 meses. Deu-me de comer, cuidou de mim. E segundo a minha mãe, ela me chamava de Estrela. Minha Estrela, minha Estrela, minha Estrela. Então, eu sempre senti muito a presença das minhas avós. É muito do sentir. Sempre senti as minhas avós próximas a mim. Muito. E eu disse, por que não homenageá-las neste momento tão importante da minha vida? Para partir do eu aqui. Passou a dor que sentia, mais uma noite senti, estou aqui, não morri. Me blindei, mas o coração continua frágil. Eu fui parar em Guates, me perdi em chutes. Foste tão fria, porque tão fria? Olá a todos os seguidores do canal TV, estou aqui com uma diva. Olá, hoje eu estou a entrevistar muitas divas, graças a Deus, sabendo que é dia das mulheres, parabéns já, sabendo dia 8 das mulheres. Obrigada. Muito obrigada, um feliz dia para todas as mulheres. Muito obrigada, e hoje é o nosso dia, estamos super felizes por isso. Estamos aqui no lançamento da BD, que é a marca dos jogos da Stella e não só. Já tens assim uma noção de qual modelo é que vais escolher? Rosto, em mente e no rosto já. Este é o modelo Solidariedade. Mas também gostei muito do Única, gostei do Força, do Paz de Espírito. Todos os modelos são únicos e muito bonitos. Olha, muitos, sinceramente, a Stella pensou muito bem naquilo que as mulheres gostam, porque cada óculos que ela trouxe tem um tom especial, tem algo diferente. Então, eu gostei de muitos, eu acho que vou levar
levar alguns e também acredito que é uma boa oportunidade para oferecer alguns dos óculos para quem nós gostamos. Porque assim, eu sou do tipo, se eu gosto de alguma coisa, eu levo tudo para casa e depois distribuo, pelo menos fica tudo em casa. Já vi uns 3 ou 4 modelos. Estou-me a controlar para não levar todos. Não, a Stella está de parabéns pelo lançamento, porque eu estou neste mundo do empreendedorismo e sei que não é fácil, principalmente neste mercado de óculos, de sol. É preciso apostar muito na qualidade e ela apostou, teve muito bom gosto, já lhe dei os parabéns. E hoje eu vou sair daqui com uns 3 ou 4 pares de óculos. Ah, Ove, já está aqui comigo. Não tinha como não escolher um modelo que fosse a minha cara, então está aqui comigo. Olha, eu gostei de vários, mas infelizmente o meu modelo de rosto casou apenas com um, que é o Foco. Por enquanto, então, eu vou levar o modelo Foco, que são lindos e são os óculos que combinam para qualquer ocasião. Então, eu gostei muito. Tenho, sim. Eu gostei muito dos óculos Abundância e Bênção. Creio que identificam-se muito comigo. Coleção Eva Maria, para as duas. Eu sei que elas lá estão felizes. Eu disse, vocês estão famosas, avós, estão famosas. Vamos ver as suas coleções de óculos. Como é que foi, então, o processo da escolha dos nomes de cada modelo? Foi surreal, porque isso foi tudo à distância, que infelizmente nós ainda não temos produção interna, né? Veio tudo de fora, foi tudo feito fora, no Brasil, já agora. E foi tudo por WhatsApp. Eu tenho uma pessoa muito importante hoje para mim, para a minha vida, para este meu lado empreendedor que está no Brasil, que é a Beatriz. E foi ela que enviou-nos todo o material por via WhatsApp, fotografias, nós íamos escolhendo. Eu disse, eu quero 14, porque a ideia era fazer o lançamento no dia do meu aniversário. Só que isso não aconteceu, porque, enfim. Então eu escolhi 14 modelos, dei os nomes. Disse, não, eu quero nomes que impactam, nomes... Você já sabe, meu hashtag, se não for para impactar, não faço. Palavras de superação, de incentivo e tal, por que não solidariedade? São palavras que eu uso no meu dia a dia, que eu usei no meu percurso todo, que eu sei que muita gente vai se identificar, então coloquei nos 14 modelos. Sendo tu como uma fonte de inspiração e não só essas palavras também motivacionais, qual delas é se identificaste mais contigo? Bênção. Bênção porque és uma mulher muito abençoada. Mesmo, sou sim. Primeiro pelo estilo, pela elegância e pelos nomes, abundância e bênção. Eu considero-me uma mulher abençoada e sou uma mulher abundante, próspera. Mas como estás com um que é solidariedade, consideras-te uma pessoa muito solidária? Sim, apesar de às vezes não demonstrar muito, mas sim, considero-me sim uma pessoa solidária. A Stella disse que foste escolhido os nomes em perfeição. Escolheste o Foco. És uma pessoa de muito foco naquilo que queres. Olha, eu considero-me uma pessoa extremamente focada, que sabe muito bem o que quer e principalmente o que não quer. Então acho que o nome dos óculos vem mesmo. Dos 14 modelos, única. E eu que eu uso. Tu és Only? Sim, somos todos. O ser humano é único, nós não somos iguais, nunca seremos iguais, entre homens e mulheres, entre mulheres e mulheres, homens e homens, nunca seremos iguais, nós somos seres únicos, a diferença faz o mundo. Eu me sinto única, eu acho que tu também tens de se sentir único. Para isso, sentes satisfeita com esse trabalho árduo, não é? Não foi só sonhar, e tu sonhas e acreditas e vais à luta para aquilo correr tudo certo. De onde é que vem assim, essa tua força de vontade? Porque isso aqui, se eu te disser não, a marca começou a ser criada há 5 anos, é muito tempo. Não, não é verdade. Nós pensamos na marca se não estou em erro, em setembro. Não tem um ano de tudo, não tem um ano de criamos, pensamos, idealizamos, pá. Pensamos porque óculos, ok, vamos escolher os modelos. Foi tudo, não tem, vai fazer agora acho que 6 meses, né? Não tem 6 meses. Vendo
porque é uma benção. Agora dizer só umas palavras para a Stella no dia 12. Ok. Pelo que eu sei de um negócio, começar todos começam. O mais importante é persistir, é continuar. Vamos ver quantos vão começar, todos. Mas quantos vão continuar, quantos vão persistir, quantos vão chegar aos 10, aos 15, aos 20 anos? Eu desejo a ela muita persistência. É um caminho com muitos obstáculos, é um caminho com muita dificuldade em vários aspectos, não só financeiros, relações interpessoais e não só. Então, eu desejo a ela muita persistência e ela começou com o pé direito, que continue. E o que vai levar avante é não desistir. Independentemente do que houver, eu digo a ela que não desista. Stella, meu amor, um beijinho bem grande. Que Deus te abençoe e continue a ser essa mulher fantástica que tu és. A inspirar e a fazer ver as mulheres que elas podem e conseguem. E já sabes, é tudo nosso e quando não é nosso, é dos nossos. Muito obrigada. Manda só um abraço aos seguidores do Canal OTV. Canal? Um beijinho bem grande para o Canal OTV. Bem, primeiramente eu quero parabenizar a Stella por todas as conquistas que ela tem tido na vida, porque nós sabemos que ela é uma mulher de fibra, uma mulher de garra, e como tu disseste, ela vai atrás, enquanto não resolver aquilo que ela acha que deve resolver, ela não para. Toda sorte do mundo, se bem que tu tens dito que não é preciso sorte, mas sim muito trabalho, muita dedicação, então muita entrega. Stella, tu és boa naquilo que tu fazes, eu quero desejar toda a sorte do mundo, todo o amor, que consigas realizar tudo e concretizar todos os teus sonhos. Olha, eu desejo a Stella, primeiro, muitos parabéns pela ousadia, pelo foco, pela determinação. Este é o primeiro passo, com certeza virão muitos mais, e que seja assim uma jornada extremamente abençoada. Minha Blin, tu sabes que eu adoro-te e é uma bênção, tipo, estar a vir para aqui te prestigiar. Parabéns, os teus óculos estão top, top, top. Eu amei cada modelo, a escolha das cores, tem mesmo a minha cara, e parabéns. Sim, senhora, sei lá. Um beijinho. Então, se eu aceito embarcar, então eu dou de tudo de mim, eu entro de corpo e alma. Pensa, por que não? Por que não, Stella? Por que não? Vamos fazer. Então, dei tudo de mim. Muito satisfeita mesmo com tudo aquilo que nós criamos, pelo tempo também que nós tivemos. Então, eu tenho mesmo que me sentir satisfeita por hoje estarmos aqui num dia tão importante, que é o dia 8 de março, num mês importante. Eu acho que tinha que ser hoje. Era para ser no meu aniversário, mas as minhas avós disseram, sei lá, respeito, queremos respeito. Não, tem que ter respeito, sei lá, não vai ser no teu aniversário, vai ser no Dia Internacional das Mulheres. Como então? Hã? Stella? Oh, a todos os seguidores, um beijinho, continuem a seguir aqui o canal. Excelente funcionário aqui, como é que te chamas? Lerick Van Dunen. Muito obrigada pela entrevista e um beijinho a todos. Para todos os seguidores do canal OTV, aquele beijinho da Dalila. Um beijo. Um beijo da Josefa Ferraz. Um beijo para vocês. Olha, um beijinho. Espero que façam mais conteúdos meus também, puxando aqui a minha brasa. As pessoas que também têm sonhos e não conseguem concretizar, né? Uma frase única que eu aprendi com uma ídolo minha também, a Cristina Ferreira. Ouçam bem, pior do que ir e não conseguir chegar é não ir e ficar sem saber onde podias ter chegado, ok? Não tenta, faça. Um abraço aos seguidores do canal. Beijinho. Estamos juntos.